Fala pessoal, PG aqui para vocês, mais um vídeo aí pro canal. Pessoal, estamos indo novamente lá pro Barco Hotel Molongó em Barcelos. Dessa vez a pescaria vai ser no Rio Aracá, uma semana inteirinha de pesca. Vamos pegar o avião, descer em Manaus, depois ir direto para o clube. Pegar o aviãozinho, ir para Barcelos, depois pegar o barco, ou a voadeira, ir direto pro Barco Hotel e depois sair para pescar. Você que já tem grupo formado e quer vir pescar aqui no Amazonas, o Barco Hotel Molongó, barco top, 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 entre em contato comigo, meu número tá passando aí na tela, tanto avulso quanto para formador de grupo, tá? Se você já tem um grupo formado, entre em contato comigo, tem condições especiais. Se você tá avulso ou você e seu parceiro quiser vir, a gente encaixa vocês também. Acompanhe aí com a gente todo o trajeto até chegar no Barco Hotel Molongó e também os primeiros pinchos e os primeiros peixes. Valeu, pessoal! Nós estamos numa espinha aqui, ó, pessoal. Acabamos de pousar em Manaus. Até que o clima tá bom hoje, não tá tão abafado, né? É. Ali atrás do tubo, ó, achou. Marinheiro de primeira viagem, Aguinaldo. E quem está aqui com a gente? Olha o cantor aí, pessoal. Prazer. Eu quero ser sua canção, eu quero ser seu tom. Esfregar na sua boca, ser o seu batom. O sabonete que te alisa embaixo do chuveiro, a toalha que desliza no seu corpo inteiro. Minha mulher, o melhor em fazer desse amor. Vamos para as frutas, vamos para as frutas. Colibri. É isso aí. Depois vai ter mais, depois vai ter internacional. O homem que não fala inglês, mas canta internacional. É remédio para trabalhar. Viajar, tá? Tamo, tamo. É essa vermelha aí que eu quero. Gente, isso aqui é um ponto fantástico, imperdível para quem vem para Manaus. Frutaria Rosa. É no caminho do aeroporto para o aeroclube. As frutas mais diferentes que vocês possam imaginar. Genipapo. Sergenipapo. Eu gosto daquela vermelhinha que tem ali. Araçá boi. Nossa, a cor dessa melancia. Não tem problema deixar o carro lá? Aberto? Tem não. Só fechar o carro. Você viu essa fruta aí, Guilherme? O que é isso aqui? Isso é manga. Não, isso aqui. Pupunha. Pupunha? Pupunha. Era só comer ela cozida. Pessoal, estamos começando a viagem aí de Manaus para Barcelos. Mostrar para vocês a gente um aviãozinho direitinho. A turma está toda reunida. Nós vamos passar para o pessoal dá um oi para vocês. E vamos chegar em Barcelos, embarcar no Barco Hotel Molongó e começar a nossa trip. Então vamos que vamos. Vamos que vamos. Mostra aí. Deixa eu mostrar. Esse aqui é o Jordão, Fernando Jordão, pescador lá da Praia Grande, litoral de São Paulo. Ali nós temos o Aguinaldo Vido. Ó, marinheiro de primeira viagem, ainda não veio pescar sul, mas o Aguinaldo, tanto o Aguinaldo quanto o Jordão. André, esse aqui já é velho de guerra, já veio várias vezes pra cá, o Guilherme também já veio várias vezes pra cá. Eu? E o filho do Guilherme, o Pedro e Guilherme também. Olha, que é o segundo cara que mais vai pegar peixe no mar. E o Samuel, aí. Fora o pessoal que já tá lá esperando, tem mais dois lá esperando. Deixa eu pegar as passagens aqui. Agora eu vou mostrar um aviãozinho pra vocês, pessoal. Gente, um abraço pra vocês aí, boa peça. Já tá levando tudo aqui. Tchau. Tchau, tchau. O aviãozinho que a gente vai é esse aqui, pessoal. Esse aqui, inclusive, esse é um pouquinho mais rápido. Se a gente tiver o vento a favor, geralmente esse aqui faz uma hora, até menos, tá? Esquentando os motores. Esquentando os motores, vamos pilotar, vamos decolar. Dá um tchau aí, pessoal. Tchau não, oi, né? Thank you.
Negro, pessoal, aí ó, Rio Negro. Estamos chegando aqui em Barcelos. Vou mostrar para vocês o pouso, né? Merece uma salva de palmas. Show! Chegamos! Aê! Tá, Fala pessoal, PG pra vocês. Olha onde eu tô, pessoal. A Amazônia. Na verdade é assim, pessoal, a gente acabou de chegar. Eu voei de São Paulo pra Manaus, de Manaus pra Barcelos, e agora tô no barco hotel e já saí pra pescar o finalzinho da tarde. Vamos fazer aí 4, 5 pontinhos de pesca e vamos ver o que a gente consegue, né? É ou não é? É verdade. Pra quem não conhece, esse aqui é o Sandrão. Sandrão é o gerente do Barco Hotel Molongó. Hoje eu fiz questão de vir com ele aí. Já que é a rapa do tacho, eu falei, então eu vou com o melhor, é ou não é? É ou não é? Ah, meu garoto! É isso aí. Vamos ver, né? Vamos ver, gente. Eu espero que vocês gostem do vídeo. Esse vídeo vai ser bem curtinho aí, só pra gente tentar ver se a gente consegue achar alguns peixinhos pra vocês. O lugar é bonito, hein? O lugar é bonito. Mas a água aqui ainda tá muito alta. A gente vai subir bastante o rio. Vamos sentido lá do Aracá. E pra lá o rio tá secando, né? Isso, tá secando bastante pra lá. E aí eu espero... bastante peixe grande pra lá. É, aí eu espero que a gente consiga pegar bastante. Mas vamos ver, de repente a gente consegue acertar um pra vocês agora. Vou dar uma parada, vou dar um break aqui e vamos embora pros peixes. É isso aí, vamos lá. Vamos trabalhar. Vamos lá. Vamos lá, garoto. Depois eu vou passar para vocês, pessoal, no detalhe, o equipamento que a gente está usando, tá? Eu trouxe só dois conjuntos agora no finalzinho da tarde. Essa hélice que eu estou batendo aqui é da Dojo, vocês já conhecem, já sabem que essa hélice aqui pega e pega mesmo. Jogar eles. Foi ali que ele bateu. Olha o rebojinho ali, ó. Aqui no meio. Mas rebojo pequeno, de peixe fugindo. Passar o jig na minha água, depois passar no fundo. Passa aí na minha água, umas duas, três, quatro, cinco vezes. Não deu, passa no fundo. Pindocando no fundo. Vamos ver. A velocidade tá boa, né? Ah, é o motor. Ó! Oh! Pegou! Ah!
Pegou. É bom, viu? Não é gigantesco, mas é bom. Tá tomando ali? Tá puxando. Ó, ó. Ó, é bom, viu? É bom sim. Cansar ele. Ele tá aqui em cima já. Bonzinho, viu? Ó, tomando linha. Ô, bicho safado! Ó, ai, bicho. Deve ter seus 3 quilos, 4 quilos. Ó, não, um pouquinho menor. Mas já é brigador, viu? Paquinha? É, paquinha. Mas não é o mesmo que bateu lá, não. Ele é grande. O bateu é grande. Atrás da bicuda. É, não é outro. Ó. Bonito. Ó que bonito. É açu. Olha só. É a fêmea, o macho é aquele grandão lá. É, o macho tá ali. Aê, meu garoto. Também a gente provocou, jogou o jig, não tinha o que fazer, né? Ele ia pegar, né, Sandrão? Ele que apelar, né? É, ele ia pegar. Pronto. Opa, essa é a fêmea, né, Sandrão? É a fêmea. Olha que fêmea bonita. Reguinha do Monongô. 58. Quase 59. Quase 70, né? É, deixa eu fechar a boca dele, peraí. Tem que medir com a boca. 58. 58,5. Quase 60. Tá aí, mostrado pra vocês, pessoal. Deixa eu botar ele pra respirar um pouquinho. Ela, né? Deixa eu botar ela pra respirar um pouquinho. Eu vou tirar uma foto. Primeiro peixe, já aquecendo e um bom tamanho. É, meu garoto! Ei, Sandrão! Oi. Você cantou a bola, vamos cansar ele. É, isso. E depois a gente joga o giga e ele não vai resistir. Mas o grandão tá aí. Não, o grande tá ali. Que é o marido dela. É isso aí, meu garoto! É isso aí! Show! Tirar uma fotinha e já soltar. Vamos soltar. Aqui tem boto, Sandro? É, eu vejo ele tá aqui debaixo, por isso que eu trouxe aqui pra beira, pra ele soltar ele aqui na beira, porque aqui ele tem que ir ali pra beira. Lá pra... Vai embora, vai. Vai. Foi que foi. Não, tá certo. Fica a dica pra vocês que estão em casa aí. Soltar o peixe sempre que possível na beira, né, Sandro? Pessoal, primeiro ponto de pesca. Saiu um de 60... É 58,5, praticamente 60. Vamos matar demais. Então, pessoal, vamos fazer a mesma estratégia: passar umas iscas de superfície, estigar o peixe, tentar fazer ele ficar irritado, né, Sandro? Isso. Deixar ele irritado. Aí, quando a gente vê que exauriu, aí a gente mete uma meia água, mete um jig para ver se ele engole, né? Foi o que a gente fez com a donzela que a gente pegou agora de 58. Primeiro peixe de 58. Vamos ver se a gente pega aquele grandão, aquele que vocês viram atrás do da bicudinha. Vamos lá. Vamos tentar. Fêmea brava, né? 58 centímetros e brava daquele jeito. Brigadeira. Brigona.
agora vamos lá. Estratégia 2. Joga o jig em cima. Já que o rio aqui ainda tá muito alto, né? Irrita o peixe e depois joga o jig em cima. Garoto, só que esse aqui não parece, por enquanto não parece tão grande, mas vamos ver, né? A gente... é. Aqui. Paquinha, né? Pessoal, desculpa aí a ferocidade para tirar o peixe, mas é que o boto tá embaixo da gente, né? Se eu não fizesse isso, eu ia sacrificar o bichinho aqui, tadinho. Aí, ó, pessoal. Isso aqui é um pacaçu, né? Pacaçu. Pacaçu. Deixa eu ajeitar a barbatana dele aqui, que tava errado. Aí, pessoal, pacaçu para vocês. Olha que bonito. Vamos na beirinha aqui soltar ele. Olha que bonito. Não. É saudável, não tem baratinha nenhuma na boca. Bonito, não? Se vacilasse um pouco lá, perdia ele, né? Deixa eu encostar, aí eu vou soltar. É isso aí, vamos soltar o bichão. Aqui já pode soltar, né, Sandro? Vai. Vai, bichão, vai. Vamos. Gostaram da estratégia, pessoal? Estratégia do Sandro. Ó, mais um. Pegou? Peguei. Peguei e soltou. Soltou, soltou. Era bom, viu? Era bom. É mais grudado lá, né? Não vai dormir no deck. Viu? Por quê? Se não pegar peixe grande, vai ficar de castigo, vai dormir no deck. É mesmo? É, bateu. É que se eu não tiro, ia enroscar. Bem naquele toco mais escuro. Olha lá, ó. Vem aí, ó. Só que eu acho que esse que bateu agora não é o mesmo, não. Parece um pouco maior. Maior, né? É, aí vai pegar, quer ver? É, lógico. Aí vai pegar, porque já tiçou, eles já estão meio assim, né? Ó, pegou. Pegou. Foi pro pau. Saiu. Saiu, agora já era. Tá pego. Não é grande, não. Ó o boto, ó o boto. Pegou? É, pegou. Pegou? É.
certeza. É. Eu acho que sim. Não. É, ele pegou e soltou. Ele pegou, ó. Arranhou ele. Ele pegou, botou na boca, ó. Mas vai morrer? Vai. É porque, ó, ele arrancou todo o couro dele, né? Ele, como é que ele vai ficar assim? É, se eu não brigasse e deixasse quieto, ele levava. Mas como eu dei uma... Ele, acho que ele, na hora ele soltou pra poder bocanhar, aí eu tirei. Tirou da boca dele. Sem querer também, né? Não foi uma coisa que, nossa, eu sou muito brigador, eu brigo com o Boto. Não tem como brigar, tem como brigar com o Boto. Deu sorte, né? Quer dizer, deu sorte mais ou menos, ele morreu do mesmo jeito. Tira o óculos, eu não tô enxergando mais nada. Sandrão, pescamos... uma hora e pouquinho, nem isso. É, então, uma hora. Tirando a chuva, deu meia hora de pescaria. Verdade. Né? Batemos três pontinhos, pegamos três peixes. E teve mais duas ações que bateu, levou. E não entrou. Não entrou. Mas, gente, promete. É o começo só da viagem. Pescamos meia hora e pegamos três peixinhos. Aí já fica essa palhinha pra vocês verem o que espera pra vocês nos próximos vídeos, não é? É verdade. Barco Hotel? Molongó, venha pescar com a gente, vem pescar com a gente, vocês vão se divertir, gostar demais da conta, vão ser tratados, ó, no luxo e os piloteiros são bons demais da conta. É isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo, deixa aquele like pra gente, se inscreve no canal, tá passando aqui embaixo todo o material que eu usei nesse dia de hoje, e eu vou deixar todo o material também na descrição do vídeo, e linkado aí no primeiro dos comentários, só clicar, você vai lá no Espaço Pesca, eu mando pra vocês, pro Brasil, todinho. Sandrão, manda um abraço pro pessoal em casa. Abraço aí a todos aí. Meu nome é Sandro, gerente do Molongó. Valeu, meu garoto. Isso aí. Valeu. É nóis.